Fala, irmão. Vocês viram quem fez isso comigo, irmão? Ai, meu braço. Na caronita, irmão, por favor. Ahora, ahora. Sí. Ahora levanta la mano, velho. Ahora levanta la mano. Venga, va, bro. Calma, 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 irmão. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Eu não tenho nada, irmão. Eu não tenho nada. Sí. Muy mal, tio, muy mal. Me haces perder el tiempo. Que tu eres loco, manenco. Me lo ha dicho el padre. Tranquilo, tranquilo. Filha da puta. Segue seu rumo aí, seu. Calma, calma, calma. Que te passa, louco? Calma, irmão. Calma, irmão. Tranquilo. Ah, tu me chamado, irmão. Vete para aqui. Tranquilo, irmão. Tranquilo. O que esses caras estão falando, mano? Não tô entendendo nada, tio. Só me tentaram me roubar aqui já. Porra, vou fazer uma curva aqui. O cara meteu-lhe a porrada na minha bicicleta, velho. Ah, saíram de lá, mano. Não quero nem saber. Vaza aí. Vaza aí, vaza aí, tio. É ruim você roubado assim fácil, não, mano. É ruim. Deixa quieto. Deixa ele comprar uma paradinha ali, velho. Quero comprar uma parada pra comer e beber. Que eu vou tentar vender umas paradas aí pros caras, tá ligado? Hoje eu vou tentar vender uns negocinhos pra eles. Se eles vão comprar, eu não sei. Esse aqui é outro servidor de. Outro servidor espanhol. Aquele lá tava meio pesadinho. Vamos ver se esse aqui também vai tá, mano. Tem uns caras que vocês sabem como é que são, né? Ai, mano, não é por nada não, tio. Tá parado aqui, mas pega, hein, mano. Motor. Puta merda, o motor do carro quebrou, velho. Nossa, senão era um carrão já, velho. É o seguinte, eu comprei cigarritos ali na lojinha que vende. Eu vou tentar vender pros caras, tá ligado? Nossa, o carro da polícia lá no fundo, velho. Quase que eu faço merda, velho. Eu vou tentar vender pros caras, tio. Vamos ver o que, que vai dar. Olha esse cara aqui, deixa eu ver se eu ver. Fala, irmão. Tranquilo, tranquilo. Nossa, o cara tá correndo de mim, tio. Calma aí, irmão. Para aí, tio. Fala, irmão. Tranquilo, tranquilo. Fala comigo, irmão. E aí, mano, e aí, irmão, tranquilo, tranquilo? Não queres comprar uma coisita buena? Queres jamelgo? Vocês não querem comprar uma coisita muito gostosa, irmão, para botar em boca? De que? De galleta? Não, eu tenho uma coisita aqui, irmão. Um cigarrito. De la risa? Um cigarrito, um cigarrito. Pelo de la risa ou não? Ih, é da melhor caridade, irmão. Quero provar um. Vocês querendo provar um, né, mano? Tranquilo, tranquilo, no segundo. Aqui a parada aqui, irmão. Tá aqui ó, a coisita aqui, ó. Não quero, sou policial encoberto, vete o tempo, papelão. Ah, tranquilo então, irmão. Vai lá, seu trouxa. Tranquilo, tio. Fala, irmão, tranquilo, tranquilo? Tranquilo. Vocês não tá querendo comprar uma coisita boa aí, não, irmão? Não, não. Uma coisita barata, irmão. Filha da mãe, vazou, mano. É difícil vender aqui pros caras, hein, velho. Cara aqui não dá tela, não, tio. Tem aquele pessoal ali de terno. Tô ligado que o pessoal de terno gosta de usar, mano. Buenas tardes, buenas tardes. Sim, lo puede ver aqui atrás. Buenas tardes, buenas tardes. Que dice? Buenas tardes. Buenas tardes. Lil Pum. O que, né, irmão? Que vaga? Uma coisita, irmão. Podia estar a matar, podia estar a roubar. Eu estou querendo vender uma coisita, irmão. Vocês não estão querendo comprar? Sim, irmão. Aqui, ó. Uma coisita muito boa. Vê se vocês gostam. Era uma coisita muito gostosa, irmão. Eu gosto. Monte, monte. Não queres? Não queres comprar, irmão? Compadre, você que vende, senhor? Eu estou vendendo uma coisita muito gostosa, irmão. Vocês querem provar? Eres de Brasil? Sim, sim. Eu sou de Brasil. Ah, e sabes bailar capoeira? Sim, capoeira. Eu sou ele profissional em Brasil. Quando vais apagar o incêndio do Amazonas? Aí você tem que enviar toda a água do oceano para apagar. A floresta pega fogo todo ano. Sabe que... Sim, sim. Fala, irmão. Cristiano Ronaldo? Hombre, a usted le gustará el fútbol. Ah, sí, Pelé, Ronaldo. Mira, le llamo Furbito. Y mira, Neymar, yo me quito aquí el traje de negocio, me pongo una chancla, nos vamos a la playa, me pongo un mañado y tengo una paliza. Sí, sí, vira izquierda. Y Neymar. Neymar, Neymar. El del coche. Neymar, Neymar, dígame. La Amazonia, hermano, la Amazonia da para hacer 38 países de la España. Un momento. ¿Cómo te llamas? Me llaman Lobo. Póngame, vale. Cago en la... Ih, aí, irmão, aí, mano. Passando por cima de teu carro. Caralho, já tomou-lhe um pisão bonito ali, velho. Os caras estão falando da Amazônia aqui, eu tô cagando, mano. Porra. Caralho, nem eu que tenho que apagar não, tiozão. Bora longe. Se lo digo, 298, me cago. Aí. Sim, sim. Eu que tenho uma coisita para passar para vocês. Você que quer trabalho? Eu quero, irmão. Vocês não têm um trabalho para mim? Caralho, o cara vai me dar um trampo, velho. 6889, cara, repito. Cara, gente boa aqui, mano. Ó, de novo, irmão. De novo.
298-6889. Tomó la. 298-6889. Tomó de nuevo. Vale, lo tengo. Venga, yo voy a estar por aquí, o sea que aquí me... León, estás quebrado tu carro, ahí, ó. Perfecto. Ahí, ó. Y yo me voy a cagar. Cara, qué cara trucha. Voy a guardar coche. Yo soy el Toñón de da Silva. ¿Cómo? Toñón da Silva. Antonio da Silva. Toñón. Toñón, Toñón. Okay. Isso. Yo soy una figura muy importante. Una figura muy importante. ¡Oea! Ese hombre es... Millones cuca. Ese hombre es chinés, hermano. No, no entiendo qué le fala. No sabe. Yo ya no te entiendo a ti, moro. ¿Qué habla, tío? ¿Qué es eso, tío? Hablo como... Nos vamos a ir tú y yo... Hola, mi producto. Cosita. Ese producto es de Brasil. Do melhor, hermano. ¿El qué? ¿El teléfono? Le pasé ahí, en su mano, hermano, un producto. No me entero. ¡Oh, filho de puta! ¡Ay, caray! ¡Se es todo, hermano! ¿Eh? Mano. Olá, hermano, vai lá, hermano. Vocês não vão querer comprar a coisita? Bueno, caballero. Ih, levou um quedão ali atrás. Caballero, não lhe entendo muito bem. Se soubesse falar Portugal ou brasileiro, le diria. Brasileiro. Brasileiro. É o capoeira da tua cabeça. Sim, o capoeirista. Sim. E você não pode fazer um esforço por falar um poquitín mejor acercado al castellano. Ustedes no pueden hablar un poquito portugués. Si supiese... Brasil es la selva de Estados Unidos. Si supiese hablar portugués, esté usted seguro que estaría hablando con usted portugués. Pero como no sé, y esto es una ciudad... Puede sonar esto no, muy... Yo no habla sé, español. Esto es un servidor español. Español, hermano. Yo vim para fugir de Brasil. Yo sé hablar una cosita en español, hermano. Sí, yo te entiendo, pero porque tenemos unos idiomas muy parecidos, pero poco más. Ah, sí, compreendo. Falou, hermano. Yo tengo que achar alguna persona para comprar mis cigarritos, hermano. Buen día. Buenas tardes para ustedes ahí. Buen día. Buena noche, hermano. Estamos briga, yo acho. Mr. Capoeira, ¿dónde va usted? ¿Qué va a hacer? Ah, yo estoy queriendo ganar una grana, hermano. Si hablas francés. No. Tú hablas catalán. Tú hablas catalán. Catalán pioró, hermano. Catalán, Fútbol Club Barcelona. Sí, Barcelona, Neymar, Messi. Hablo muy bien el catalán. Catalán es un idioma, no un dialecto. Sí, la catalán, sí, catalán. Pero Neymar debería irse al Madrid, no al Barça, tío. No. Se habla la boca, fascista. Madrid fasciste. No es un lugar muy bonito. ¿Qué media media cero? Cuéntate un chiste en brasileño. ¿Cómo que es? Cuéntate un chiste en brasileño. Un chiste. ¿Chiste? Con una menina linda. Chiste. ¿Qué sería chiste? Sí, ¿tú hablas español o no? Yo no falo español, hermano. Yo falo portugués. Falo pues son los que se pasan por Galicia, compadre. ¿Galicia? En Galicia se pasan falo, droga, nariz. Compañero, ah, que lleva sí, el Forza. Entiendo. ¿Qué tiene aquí, hermano? ¿Ustedes quieren comprar? Forza, ¿qué? Yo tiene aquí la... Si ustedes quisieran comprar... ¿Tú tienes de eso? Nah, si ustedes quisieran... Tem também, hermano. Esse homem aqui, ó, cuidado, que eu vim roubar alguns carros. Tu, pero tu vende... Sim, tem muito. Vamos a hablar. Vamos abaixo. Não tem porra nenhuma, mano. Me cago em tu puta madre. Hola, Boné, tu fala catalá. Fala. Vamos a hablar, a ver. Vou passar o cigarro pra ele. Ele vai ficar puto. Tu vende desse... Ah, vocês podem fazer com ele também, hermano. ¿Tú vende o no? Sí, unos segundos. A ver, enséñamelo. Dame uno que lo pruebe a ver si vende o no. Tú vende porrito, ¿eh? Ahí, ¡Oh! Sí. Es de mejor, hermano. Dame uno a mí, por favor, que tengo el mono. ¿Puedo probarlo? Puede probar, voy a dar un paso amigo. Dame uno, por fin. ¿No tendrás mecherito? ¿Qué? Un mechero y te lo devuelvo ahora mismo. Un mechero que no tengo para prender. Y yo no tengo isqueiro, hermano. ¿Ustedes no pueden raspar el chão para hacer de faísca? No me he enterado una mierda, paro. Sí. Cata, pero tú tienes isqueiro, wey. Digo que si tiene un mechero, Yo no tengo, hermano. Yo no tengo isqueiro. No tengo. ¿Qué quieres? Vamos a comprar un mechero y nos vamos a ir a trabajar. Vamos. De una, venga, vamos. Que va a comprar pillo, alemán, sáquete tu coche, yo llevo aquí al compadre. El cara va a pegar un carro y a gente va a comprar un... Los caras están queriendo usar mismo, para comprar esquina. ¿Tú tienes coche? ¿Tú tienes vehículo? Yo no tengo, hermano, yo no tengo.
¿Tiene o no? ¿Sí o no? No, no, no. ¿No tiene? No, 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 no tiene. Él va a comprar izquierda y se va a votar. ¿Vale? ¿Qué es eso? Porque soy español. Soy aragonés, hijo puta. ¿Ustedes batean él? ¿Por qué, hermano? Que este es independentista, idiota. Es una zona segura, hermano. Ustedes es cego. Escúchame, ¿por qué le pega a mi amigo por estar diciendo lo que sea? Shhh, ¿eh? Porque ha dicho Vizca Cataluña. Vizca Cataluña. Si yo hablo catalán, yo puedo hablar catalán si yo quiero. Yo puedo hablar catalán. Catalán mi huevo, catalán mi huevo. Al final te voy a soltar dos hostias a ti también. Vamos a ver, porque él puede hablar como quiera. Has tolteado de ese banano que no hace res, hombre. En Brasil ya estaba muerto, hermano. Pero vamos a ver que... En Brasil ya estaba muerto, muerto. Eita, nós, ó, vai dar ruim ali com esse carro. Pô, o cara vai lá pegar a parada do esquerdo lá, até agora não pegou, mano. Vai lá, tio, isso, vai batendo nos carros aí que é bom, mano. É meu mesmo, isso, dá uma ré mesmo, isso. Minha mãe do céu, eita, fez strike, foi três aqui. Só tem né, pessoas doentes, mano. Alchisteras, alchisteras, yo se la metía por el culo. Entiendo, entiendo, muy, muy autistas. Até chegada ali. Eita, caralho! O cara, pô. Comprou, as fósforas. Eu sempre vou com meu companheiro, vente, vente. Assim que não creio. Ó, o cara comprou, vamos ver, ele vai. Ele vai experimentar, filho, se ele vai gostar. Mira, ou não. Mira, só tenho essa minha com fósforo em cima, então me vou a meter eu isso e lo vou rulando. Compreendo. De porcaria nenhuma, assim, pô. Aí o Simple também joga aqui no servidor, lá, Simple. Aí vá. Vamos ver, mano. Vê se era lá bueno. Veio directo de Brasil. Yeah! Pega esto bien, ¿no, compadre? Está bueno, hermano. Boa, si está bueno. Venga, te paso el fósforo. Esto estaba... Um dos produtos usados, hermano, é esterco de vaca. Pásamelo ahora después. Eso bate muy, mucho más fuerte después, hermano. Lo esteco de barca. Es bueno, pero esto no es nada duro. Esto es un cigarrico de allí, de Brasil. Pero oye, pero no viene mal. Sí, sí. Viva la Amazonia, hermano. Viva la Amazonia. Bueno. Está bueno. ¿Qué marca es? Es la marca La Amazonia Delimitada. Oh, sí. Está rico, ¿eh? Está durillo. Sim, lá em Brasília tem um terreno muito grande, mano. Estou tentando trazer para lá Espanha. Mas isso em Brasília é legal ou o quê? É legal? Sim, no Brasil é legal, irmão. Vai usar na frente, vocês estão fodidos. Como que era, irmão? La Mari é legal? Sim, La Maria. Escúchame, devuélveme o mechero, pare. Que luego no tengo yo. Tengo nomás cuatro aquí, hermano. ¿Ustedes quieren comprar? Pero tío, dame mi mechero, dame mi fósforo. Calma, voy a devolver, hermano. ¿Ustedes quieren comprar más cuatro, hermano? No puedo, no tengo tampoco. ¿Qué eso, hermano? Baratín. Tú, me está llamando un compi por radio, me está diciendo que vaya a llevarle alguna cosa. Paso las promociones. Sí, que decís que me andes buena mierda. 5.000 cada uno, hermano. 5.000, me cago en la virgen. Escúchame, vente. ¿Tú quieres ayudarnos a mí y un colega? Sí, ustedes van a hacer para qué. Opa, voy a ayudar a esos caras ahí, vamos a ver, hein, véi. ¿Qué va a dar eso aquí? No va a dar cosa boa eso aquí, véi. Ih, va a dar qué va a dar aquí. Este que es lo que quiere. Tienes miedo, ¿qué te pasa? Es muy chulito allí. Sí, miedo, toma miedo. ¡Esta porra! Ai, sei que esse tipo vai me ajudar, mano. Eu não tenho nem nada a ver com isso aí não, fi. Se bater por isso aqui, eu nunca vi, tio. Tranquilo, mano. Eu vou sair de fininho aqui, tá ligado, mano? Eu vou sair de fininho, que isso aqui vai sobrar pra mim, velho. Tá ligado? Pra quem que eles vão jogar culpa nisso aqui tudo. Então, já vou sair só de fininho devagarzinho assim, ó. Aí os caras falam assim, ah, cadê aquele cara que tava ali, mano? Já era, tio. Já fui, mano, tá ligado? Sempre vai ser culpa de quem, tá ligado? Não é dali, velho. Já vazei, irmão. É nóis. Você tá doido, velho. Os caras tão doido, mano. Vamos ajudar na parada ali. O cara, porra, já meteu louco, velho. Senhor, levante as mãos, el de azul. Ih, caralho. Tão roubando aqui, velho. Tão roubando ali o banco, velho. Puta merda, velho. Cheguei na hora, os caras já estavam roubando o banco, velho. Que é isso, mano? Caralho, que cidade doida, velho. Nossa senhora, guys. Eu vou ficar com o vídeo por aqui, velho. Vou ficar com o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vídeozinho de domingo. Não ficou com a qualidade boa, mas ficou, que senão vocês nem iam ter vídeo, mano, na real, hein. Demorou? Então deixa aquele like, compartilha, valeu, falou. E até o próximo vídeo, vai, fui.